Senhor, que possa receber, né? Que você possa também receber esse toque dele nesse momento. Amém? Aleluia. Posso olhar para trás, posso ver o alto preço que ele já pagou por mim. Como prova de amor, ele se esvaziou para que hoje eu pudesse ter. Louvação só foi força de receber a minha vida, tudo de coração. Eu quero me lançar por completo. Eu quero me abandonar nos braços de quem um dia me amou, de quem um dia me comprou. Eu quero me render em adoração. Posso olhar para trás, posso ver o alto preço que eu já pago por mim e por ti. Eu quero me render em adoração.